Oi, gente, tudo bom? Eu tô, na verdade, enrolando para fazer esse vídeo já faz algum tempo, porque eu não queria. Era um vídeo que eu não podia fazer com as meninas acordadas, porque elas começam a ver os materiais, elas começam a se empolgar, querer mexer, e daí eu não ia ter paciência, a paciência necessária. Eu teria que ser quando elas estivessem dormindo, então teria que ser de noite. E enfim, então agora que eu consegui realmente parar um pouquinho e fazer esse vídeo para vocês, eu só quero deixar mais ou menos claro como vai ser aqui essa questão da escola. Quem não tiver curiosidade em saber como vai ser o colégio aqui e tal, pode passar. Tomou no meu cabelo. Pode passar direto para essa altura do vídeo que eu vou deixar aqui do lado. Daí vai passar direto nos materiais, tá? Mas eu acho que é importante eu falar como é que vai ser. Esses materiais eu não comprei tudo de uma vez, eu fui comprando aos poucos desde que eles entraram em férias em junho, e eu fui colocando aqui as férias em junho, né? Porque é férias de verão, de junho até setembro. São 3 meses mais ou menos de férias ao todo. Eu comecei a comprar desde lá, de pouquinho. Tava muito confuso como que ia ser voltar, que iam voltar as aulas. Primeiro tava tudo certo pro modo híbrido. Primeiro, como eu falou que ia ser modo presencial, aí iam tomar cuidado e não sei o quê, tanto que vários estados dos Estados Unidos que começavam antes. Cada estado tem ali a sua quantidade de férias e tem as datas que eles terminam e começam as aulas. Então, teve muitos estados que começaram, por exemplo, em julho. Então, de primeiro, assim, todo mundo ia começar presencial. E presencial, é óbvio, saiu aí no Ministério de Saúde como deveria ser, que deveria, né, ter todas as regras que deveriam ser cumpridas. Porém, aí tava todos os estados fazendo isso, todos os estados querendo presencial, a gente estava meio assustado com essa possibilidade, eu particularmente não queria. Aí começou os estados primeiros que começaram a voltar às aulas, assim, na primeira semana, segunda semana, os índices de Covid começaram a aumentar de um jeito bem drástico. A Flórida começou a aumentar muito. No Covid, então os estados tiveram muitos que às vezes tiveram 2 semanas de aula e já tiveram que cancelar, entrar de quarentena de novo. Os estados que estavam planejando, igual o meu, por exemplo, que estava planejando voltar às aulas presenciais, já começaram a ter reuniões, já falaram que, ah, não, pelo jeito não é uma boa ideia, porque olha os estados que começaram, o que aconteceu. Então daí começaram a entrar com o método híbrido. Falavam que ia ser o híbrido, que ia ser metade da semana na escola e metade da semana em casa. Lembrando que aqui não se fala homeschooling, porque o homeschooling aqui é outra coisa. O homeschooling, ele é diferente do Brasil, mas ele é diferente do que está acontecendo agora, né? Aqui eles falam, isso que está acontecendo é um distance learning, né? Um aprendizado à distância. Não é um homeschooling. O homeschooling, os pais têm mais liberdade para fazer horários, mais liberdade para dar as matérias, eles podem dar matérias que eles quiserem durante o dia, não tem assim, não seguem um. Eles seguem uma regra que vem e é monitorado pelo sistema de ensino, sim. As pessoas que acham que o homeschooling aqui não é monitorado pelo sistema de educação do governo, tá super enganado, é super monitorado e o governo fica em cima para ver se tá tendo um bom aproveitamento das aulas. Então, assim, é bem monitorado. Diferente de quem quer fazer homeschooling no Brasil, que acha que pode dar o que quiser, né? Aprender o que quiser, aprender não, ensinar o que quiser para os filhos da maneira que quiser. Aqui não é assim. E falam, ah, porque nos Estados Unidos tem homeschooling. Mas não é assim. Tipo, não é o que quiser, ele é super monitorado pelo governo. Mas não chega a ser um homeschooling justamente porque não tem a liberdade de horário. Por exemplo, você não pode dar a matéria que você quiser para a criança. Existe um horário, as aulas são dadas pela professora online ou através de vídeos ou através de aplicativo. Então você não tem esse trabalho de dar as aulas e tal. Então é um método diferente do homeschooling, né? É um distance learning. Então quando
pensaram nessa situação do híbrido. É, aí tinha muitos pais que não queria mesmo o híbrido, eu particularmente não quero. Eu acho que se a criança vai ter problema ou ou correr risco, vai correr risco estando 10 dias, estando 7 dias da semana ou 5 dias da semana na escola ou estando um. Eu não vejo assim tanta diferença. Eu realmente não queria que meus filhos corressem nenhum risco, então eu não queria que nenhum dia eles fossem para a escola, que fosse realmente distance learning. Até porque esse método vai ser mudado de 3 em 3 meses. Então, assim, você escolhe um método agora, mas não significa que vai passar o ano todo com o mesmo método, né? Esse é o primeiro trimestre só, e depois, de acordo com como está a nossa situação, a gente pode rever e mudar para o híbrido se quiser. Então, as escolas aqui deram a opção dos pais. Então, os pais escolhem entre o híbrido, que é 2, 3 dias na escola e o restante da semana em casa, e o total 100% distance learning, que foi o que eu escolhi. Total 100% distance learning. Vai ter outro vídeo que eu estou montando o espaço que eles têm para estudar. Eu montei o espaço da Elisa, estou finalizando o espaço da Elisa. E vou começar a montar o espaço dos meninos também. Eu quero fazer um vídeo só sobre isso. Como eu coloquei ali, como eu tô colocando a mesa e tudo para eles estudarem. Então vai ter um vídeo só sobre isso. Vamos ao material escolar, que eu já tô 6 minutos. Opa, desculpa. Andei com vocês. É por causa da caixa. Uma caixa gigantesca. Foi o que eu disse, eu não comprei tudo de uma vez. Eu fui comprando. Ainda tá na caixa do meu mop, ó. Esse é o mop novo que eu comprei. Mas enfim, eu fui comprando de aos poucos e fui colocando aqui. Gente, lembrando que, na verdade, várias lembranças, né? Aqui não tem uma lista de materiais, eu acho que depende do estado. O meu estado não tem uma lista de material, então o meu estado, a escola não dá a lista de material. O que tem aqui que eu fui buscar materiais que podem ser, eles botam lá no site. Não se preocupe com o material para o seu filho. Tudo que o seu filho precisar, nós vamos entregar. Ele só precisa vir com a boa vontade de querer aprender. É assim que está no site. Aí embaixo tá. Se por acaso os pais ainda assim quiserem comprar algo, ou quiser comprar algo que pode ser que seja útil, a gente dá algumas dicas do que comprar. Mas lembrando que nada disso eles realmente precisam. Aí tá lá, tudo que precisar a escola vai fornecer. Então, assim, eles botam isso no site, em todos os sites da escola. Meus filhos, cada um vai para uma escola. Elisa vai para uma escola Magnet, que é uma escola especial, mais bacana. Ela participou de uma loteria para ir, ela participou de uma prova, não uma prova, mas eles analisaram o histórico dela, tudo para ela poder entrar. Então, é uma escola pública, porém é uma escola pública mais especializada, que a Elisa vai. Os meninos, eles até passaram também numa especializada, só que a deles era muito longe, a Magnet deles era tipo 1 hora e meia daqui, e daí eu sentei com eles e falei: gente, a escola pública aqui é ótima, então o Thomas vai para uma que é ensino médio, porque ele tá na oitava, então ele vai para essa de ensino médio, e o Nicolas já tá indo para high school, que é a melhor escola de high school. A gente tá super feliz, uma escola linda, tipo assim, parece universidade brasileira, assim, é high school, mas parece universidade, é maravilhoso. E é pública também. Então, cada um esse ano tá indo para uma. Ano que vem, o Thomas vai para pro high school, para a mesma do Nicolas. Então, no próximo ano escolar, os dois vão estar na mesma. E a Elisa vai ficar na Magnet, que é aqui pertinho. A Magnet dela é aqui pertinho, né? As deles, que eles passaram, era mais longe. Enfim, então, tendo isso em vista, que não tem uma lista escolar, não existe lista escolar. Todas essas escolas deram dicas, mas deixaram bem claro que, na verdade, o pai e a mãe que decidem o que comprar, porque, na verdade, eles tudo que precisar realmente é a escola que dá. Com a questão das dicas, eu trabalhei ali no que eu acho que eles iam usar. Aqui tá o material make de todo mundo. Tem mais coisas, na verdade, que eu já estou montando. O da Elisa, principalmente, já está quase pronto o lugar que ela está estudando. Então, muita coisa já está lá, mas eu vou mostrar para vocês o que ainda está aqui, tá? Da Elisa. Começando. Washable markers. Isso aqui são canetinhas que são laváveis. Então, assim, se pinta a roupa ou, enfim, dá para lavar. Gente, desconsidere o estado da minha unha.
Então, aqui, canetinhas laváveis. Lápis de cor. Não, lápis de cera. Esse aqui tem... Oi, mãe. Oi. 48. Eu sei que você não ia cumprimentar, porque você estava fazendo vídeo. Não, cumprimento. Fala, entrar aqui na cozinha. É 8, tá? Esse aqui tem 8, esse aqui é 48. É giz de cera. Eu até tinha esquecido, quase que eu comprei hoje de novo isso aqui. Isso é ruim de você comprar com datas tão diferentes. Isso aqui eu acho que eu comprei no começo de julho. E já coloquei aqui. Hoje eu tava na mesma loja, né? Acho que na Dollar Tree foi. Na Dollar Tree, um real. Um dólar. Um real. Um dólar. Ah. É, e eu pensei, ai, eu acho que a Elisa não tem. Quase que eu comprei, ainda bem que eu não comprei. Posso me meter num assunto off-topic? Pode, diga. Eu lembrei que você quer que eu faça o vídeo do tablet, né? Ah, sim, vai ter o vídeo do tablet. Tem um outro vídeo que eu tô afim de engatar pra você colocar no canal. Ah, é? É. Do quê? De como você consegue montar um PC gamer sem gastar muito. Ah, isso é bacana. Acho que eu vou gostar. Que porque é mãe, tava... mãe quer montar PC gamer, eu tava falando com os meninos ali. Ah. Tipo... Amor, esse meu vídeo vai ficar muito grande se a gente começar a conversar. Tá, não, não vou conversar agora. Só precisa então, só tá. Disso. Vão ser dois vídeos. Vão ser dois vídeos, tá? Com eu vou passar as manhas de como montar um negócio. PC gamer. Do começo ótimo, ao fim. Isso é legal. É... Essa aqui é markers. Como é que é markers em português? É... Marcador. Marcador. Marca texto. Marca texto, é. É com glitter. Ai, Elisa vai ficar doida. Ela não viu ainda. É verde e rosa. Ah, uma tesoura pra Elisa. Esse tudo que eu tô mostrando é da Elisa, tá, gente? Tesoura. É clips. Na verdade, isso aqui é pra todo mundo. Pra quem precisar. Esse aqui é dos meninos. Gente, tudo isso até agora que eu comprei foi tudo da Dollar Tree, viu? Tudo um dólar. É, quando não for da Dollar Tree, eu falo. Mas esse aqui é tudo da Dollar Tree. É... Grampeador pro Nicolas. E acho que eu tenho aqui outro pro Thomas. Um preto. Esse aqui é também da Dollar Tree. É... Caderno pra Elisa. Olha que bonitinho. Comprei dois. Acho que eu vi na lista que pode, podia ser que ela usava dois. Eu comprei desse porque é bonitinho. Ah, comprei um outro grande também pra Elisa, glitter. Esse aqui não foi na Dollar Tree, esse aqui foi no Walmart. Tava... Lembra, amor? R$1,99? R$1,79. R$1,79. Ou menos, talvez. Um e pouco. É. Não chegava a $2. Não. Ó, oh, mas ele é fininho. Mas eu comprei por causa do glitter. É tudo da Elisa, tá, gente? Esse aqui da Dollar Tree. É um fichário também da Elisa. Não sei exatamente no que a Elisa vai precisar de um fichário. Mas eu achei tão lindo. Olha que lindo. Rosa com bolinha. Eu falei, gente, se ela não precisar, a gente dá um jeito que precise. Homeschooling, como que vai ser? Quero ver quando ela chegar no home office do meu escritório lá embaixo. Ah, é? Pode ser que eu faça. O cabelo então arrepiar até os cabelos debaixo do braço da zona aqui. Ó, oh, é verdade, você tem que arrumar lá porque eu quero mostrar o lugar que a Elisa vai estudar. É, esse aqui, o Paulo trabalhava numa empresa, então ele ganhou vários cadernos desse. Esse aqui é um caderno super bonito, é da Moleskine. Ele é um journal. Esse aqui eu separei para os meninos. Esse aqui vem três, é um... Ó, vem três e ele é tipo daqueles quadradinhos, sabe? Eles usam aqui ainda, esses de matemática, é... Então é um caderno super bom, isso aqui é meio que, meio corino, né, esse... É, eu não posso dizer que a qualidade dos produtos deles não é... É muito bom, é Moleskine. Tem no Brasil essa marca aí, mas acho que só em São Paulo vende. Tem, né, uma loja da Moleskine. Só que tem que ver porque é, provavelmente vai ser bem overpriced. Ah, sim, é mais caro do que aqui. É, vai ser. Enfim, bem mas caro. Aqui esses cadernos são três cada, eu separei para os meninos. É. Esse aqui eu comprei para Elisa... Não tem como não deixar de comprar, né? Olha que máximo. É um estojo pra guardar... Ela ia ficar doida. Por isso que eu não tinha como fazer esse vídeo perto dela, gente. Aqui é pra ela guardar os lápis. Esse aqui eu comprei no... Walmart. E esse aqui foi meio carinho. Mas aqui, meu... Acho que foi $7. Ou 6. 6 e pouquinho. É, 6 e pouco. 7? É, 7 dólares. Foi carinho. Você vê, carinho, $7.
Esse aqui também é um caderno da Moleskine, que eu separei para os meninos, de linha. Ó, é bem bom. Esse aqui é para os meninos, esse aqui também é um caderno que eu separei para eles. Esse aqui é ficha colorida, aquelas fichas, sabe? De escrever, estudar, que eles usam muito ficha para estudar. Colorida. Esse aqui é da Dollar Tree, $1. Borracha para os meninos também, da Dollar Tree. A ficha eu também comprei para os meninos. A caneta preta para os meninos, Dollar Tree também. Essa garrafa eu comprei por ser fininha, porque a mochila deles, eles têm, não comprei mochila nova para eles, que a mochila deles é da Moleskine também, super linda, e tipo assim, eles usaram no passado, tá nova e é maravilhosa. Então eu comprei só esse aqui porque o bolso do lado é fininho, sabe? E algumas, bastante garrafas não cabem. Então essa aqui é super fininha, acho que essa aqui cabe. Comprei duas, uma pra ele, pro Thomas e uma pro Nicholas. Mas foi o que eu falei, eu não sei, pelo menos no primeiro trimestre eles não vão usar mochila, né? O Nicholas tá indo pra high school, aqui se usa muito, quando começa a high school, eles adoram. Na verdade não é, não precisa usar uniforme. Mas a high school vende a camiseta da high school, a jaqueta, aquelas jaquetas, né, que a gente vê nos filmes, aquelas jaquetinhas, assim, da high school. Então, tem tudo, assim, e eu acho que o Nicholas vai se empolgar em querer alguma coisa, sabe? Então, eu não, nem comprei mochila nova pra ele. Esse aqui também era da Moleskine, que eles já usavam ano passado, de couro, e eu só selecionei pra eles usarem de novo. Isso aqui é muito bom, esse tipo de estojo, né? Bota os lápis aqui e é uma beleza. Couro tá novo, gente. Usaram um ano e tá novo. Esse aqui eu também selecionei. Esse aqui é mais baratinho, mas é bacana porque ele é enorme. E eles também usaram no passado e tava super bom ainda. Aí eu salvei e falei, ah, vou deixar aqui pra eles usarem esse ano. Outro estojo da Moleskine. Ó. Também. Esse aqui eu lembro que o Nicholas não gostava tanto porque ele abria demais e quando ele ia pegar alguma coisa caía, sabe? Mas talvez o Thomas vai querer usar. Então eu salvei aqui pro Thomas usar. Aqui também tem um estojo da Elisa que ela usou ano passado, mas acho que ela não vai querer usar esse ano. Mas eu achei tão bonitinho que eu deixei aqui, se ela quiser usar. Isso aqui é da Dollar Tree. É pequenininho, mas olha, a cera é neon, gente. Ele é giz de cera neon. Olha que máximo. $1. Giz de cera neon. Que máximo. É giz de cera glitter. Também $1. Vem só 8, mas é glitter. $1. Tem uns papéis aqui que eu não... Ui, desculpa, gente. Batendo em vocês. Ano passado eu não usei. Ano passado eles tinham comprado uma folha cheia de papel, assim, tipo, pra anotar, sabe? Eles usaram bem pouca, então eu deixei aqui, se caso eles precisassem de novo. Isso aqui é um plástico pra fichário, que eu também deixei aqui, que eles não usaram ano passado. Mais plásticos pra fichário, se caso os meninos quisessem, né? Ó, mais um plástico pra fichário. Bastante separador de fichário, sabe? Ó, separadores de fichário. Tudo pros meninos que eu comprei. Isso aqui também é da Dollar Tree. Isso aqui é um envelope de plástico. Olha, o envelope vem dois. Você põe trabalhos e tudo aqui e fecha. Ó, tá vendo? Ele vem, é um aqui e um aqui. Vem dois, tá? Não é que ele tem duas dobras, não. Ele vem dois. Não, em três, na verdade. Três peças, ó. $1. Aqui é pra portfólio, 3 folders, ó. É uma pastinha que ela abre e daí você pode pôr papel aqui, papel aqui, papel aqui. Dollar Tree também, $1. Comprei um pro Nicholas e um pro Thomas, do mesmo jeito. Abrindo em três. Esse aqui também acho que foi na Dollar Tree. Caneta colorida, o Nicholas gosta muito de usar caneta colorida. E o bom é que veio dois de cada, então dá uma pro Nicholas e uma pro Thomas. Uma pro Nicholas e uma pro Thomas. Dá direitinho $1 na Dollar Tree.
Gente, parece que eu sou garota propaganda da Dollar Tree, né? Corretivo também da Dollar Tree. Outro corretivo da Dollar Tree. Um por Nicholas de Duke Thomas. Régua mole, o que é ótimo, porque ano passado eles passaram acho que umas 4 réguas e todas elas eram duras, aí eles botavam na mochila, aí conforme eles usavam a mochila, a régua quebrava. Então, assim, essa aqui é mole. Amei, amei. E tipo, ela é super grossa, assim, sabe? E super mole, ó. Agora não quebra. Régua. Aí comprei 2. Minha gata, gente. Mais markers para os meninos, esse, um pro Nicholas e pro Thomas, um pro Nicholas e pro Thomas. Esse é marca dos meninos, né? Aquele outro era da Elisa, porque era glitteroso, né? Glitteroso tem que ser da Elisa. Duas calculadoras científicas, também da Dollar Tree. Uma pro Nicholas e uma pro Thomas. Post-it. Na verdade, eu comprei esse post-it, mas os meninos não gostam muito de usar. Mas eu espero que eles usem. Tem 2, um azul e um verde. Eu vou deixar um na mesa do Thomas e outro na mesa do Nicholas. E vamos ver. Ano passado eu tinha comprado bastante post-it e ainda sobrou, ó. Mas deixei aqui pra usar. Gente, eu não sou. Sobrou coisa que dá pra usar do ano passado, eu coloco na caixa aqui pra usar, junto com os materiais novos, entendeu? Não sou dessas, não. Ó, ano passado, gente, sobrou tudo isso aqui de lápis. E de caneta, ó. Tá vendo? Ó, isso aqui é um corretivo, ó, que sobrou. Tem uma réguazinha aqui, dura, que sobrou. Tem mais um corretivo que também tinha. Ó, tem umas canetas, tá vendo? Tem uns lápis aqui que nem... Ó, os lápis novinhos, ó, nem foram apontados. Tudo que sobrou do ano passado. Caneta que ainda funciona. Borracha, ó, novinha. Então, assim, isso aqui tudo sobrou do ano passado, eu coloquei aqui e, assim, vai ser usado esse ano. Ah, ó, para os meninos eu também comprei esse aqui, olha que legal, também é marker, só que ele é um só e ele... Não, ele é 2, ó, olha que doido. Ó, um é laranja, o outro é amarelo, um é azul e o outro é amarelo. Tá vendo? Uma ponta é uma cor e na outra ponta é outra. Dual. Muito bom. Marker para os meninos. Ah, tá. Para os meninos também, eu comprei esses fichários. Gente, olha que fichário maravilhoso. Tô amando esse fichário. Olha esse fichário. A gente comprou na... Deixa eu ver aqui. Ah, tá. A gente comprou na Walmart. Esse aqui a gente pagou acho que 10 dólares, 11 dólares. Né? Caro. Mas olha só, aqui pra cá é caro, né? Tipo, 10, 11 dólares. Não, acho que foi um pouquinho mais, acho que foi uns 13. Por aí. Menos de 15, certeza. Agora eu não sei se foram uns 11 ou uns 13, por aí. Mais ou menos aí nessa faixa. Ó, é da Five Star, aqui é bem famosinha essa marca. Eu super vejo propaganda o tempo inteiro. Ela tem um zíper aqui de frente. Já na capa do fichário tem um zíper, tá vendo? Beleza. Aí você abre o fichário, tem... Um bolso aqui, outro bolso aqui e mais um zíper aqui, ó. Tá vendo que doido? Ó, mais um zíper aqui, ó. Aí tem aqui, né, pra botar os papéis. Aí tem mais esse bolso aqui, ó. Esse bolso aqui tem um zíper pequeno aqui e um zíper grande aqui, ó. Tá vendo? Ó. Então, assim, muito louco, né? E ele é super resistente, ó, e fecha, chave, super legal, né? Comprei 2, um pro Nicholas e um pro Thomas. Tá aí eu comprei na Dollar Tree papel de fichar, na Dollar Tree. Então, tá aí. E é isso. Esses foram... Desculpa o tempo, 25 minutos, nobody deserve, né? Mas é isso, eu tinha que primeiro explicar como é que tava sendo. Enfim, então, tem um monte de vídeo, vocês viram, né? Tem aqueles vídeos que eu falei pra vocês que vai ter do cantinho deles de estudo, de distance learning. E vai ter esses vídeos tech aí que o Paulo apareceu falando. E é isso, se inscreve no canal, não esquece, se quiser assistir todos esses vídeos. E um beijo, até o próximo vídeo. Tchau.